de escudo, pelo menos. Engraçado, tá bem aqui, né? Uhum. E agora tem que pegar lançador ali, você viu? Tá murchando. Ó, oh, não pra nada. Level 3. Mochilita. Peço tão lá atrás eu voltar a pegar aquela 2-4 lá. Passei pra ela e não peguei. Extended Energy Mag here. Beleza, tá parando minha sorte aqui. Que viadão! Nossa! Ah, seu babaca! Chupa! Vou matar esse bosta agora, velho. Mira em mim. Poder de roubar um, pelo menos. Não. Devo! Vai me matar. Tá um tiro. Quer fazer live? That was the last one in this boy. Mano, você viu o trabalho de passe, cara? Ai, velho, esqueci meu bagulho lá no quest, mano. Que pena. Bagulho. Ó, canhão lá, ó, chegando lá, ó. A Val tá chegando joga, ali. Joga a berimbinha, joga a berimbinha. Ah, tá longe, tá lá no canhão. Ela subiu? Não, subiu não. Eles desceram ali agora, tão vindo pra cá. É dois. Acho que eles vão querer levantar aqui, ó. Só fica escondido. Ah, eles estão ali, ó. Bloody Joker over there. Mas vão querer levantar. Se quiserem levantar a bombinha, a gente. Nossa, tá lá. Todo mundo lá em cima. Flash 3. Volta, pô, volta. Errou! São três. Aqui nós temos que esperar pra não tomar a costa, hein? Pega o Roy aqui, joga pra baixo. Mano, tem gente costa. Tem não? Para voltar. Eu tô. Ah, mano, meu amigo. Azar. É sério isso, velho? Caiu aqui. Vai tem certeza? Então tá esperando na boca dele, não. Ou volta pro lobby. Tá no lobby. Vem comigo, tá bem comigo aqui. Bloqueia, não vai reto, não aberto. Tá onde? Parece que é aqui assim. Pode pegar o portal? Pode. Escondido. Não, já subiram já. Ah, mano. O portão, eles não. Subiram, velho. Eles subiram. Mas ali, ó. Não, ali, ali, ó. Aí. Deitei. Boa. Outro correu pra cá. Aqui, tô ouvindo ele.
Como é que tô? Ah, não. Tá. Aqui, tá quebrado aqui. Quebrado nada, tá pro vermelho. Pra quebrar, pra quebrar. Não, pro vermelho, filho. Quebrei. Quebrei, ele deu um soco no queixo dele. Tava fuzinho vermelho ali, mano. É, pode ser agressiva nos caras, o cara não aguenta. Não, mas dessa vez acertei tiro. É louco. Olha lá, ó. Ó, vou pegar um canhão pra lá, mano. Pra fora da safe. Ah, então. Deixa pra mim! Ah, velho, eu quebrei o cara todo, mano, por isso que eu falei. O que que eu faço? Ah, mano, não, ah, pô. Eu já tava dando tiro. Ah, eu falei ainda, velho, eu já tinha quebrado o cara todo. Ó, tem outro aí, ó. Tá onde? Ali, ó. Aqui atrás da pedra. Eu vou fugir. Não dá coisa pra ele, não. Aqui. Não vai levantar ele, não. Último squad aqui, ó. Última treta, né? Não vai sozinho, não, Vinícius. Sai por mim! Passou. O bicho tá correndo atrás de mim. Ah, tá cheio de bicho aqui, cara. Na janela tem. Tá onde? Tá na casinha? Ah, mano, que ódio que eu tenho desse desgramado, desse lixo desse fuse, mano. Tá quebrado lá. Mano, se quiserem puxar, eu faço portal, velho. O problema é nós puxar e tomar tá de par do último, né? Vamos passar. Tô. Vai ser. Ah, o outro squad tá do lado de lá, mano. O outro squad tá aqui, ó. Cacete, mano. Se o outro squad tiver 3, foca no squad, velho. Nós vamos tomar. Nossa, mano. Ó, eu tô bugado. Nós tão longe da safe, pô. Não, e os caras vão estar de frente com nós. A safe tá aqui. Não, nós tá na safe. Quase. Sobe. Quase nasci. Tá em bala. Aqui, ó. Eu já sei. Quem vem nesse canhão? Ó, cara vem no canhão. Quem cara vem no canhão? Cadê a explosão mesmo? Eu vou morrer. Estão correndo aqui? Vai não. Ah, tá aqui, ó. Ele vai levantar lá. Deixa eu levantar. Ah, mas que ódio desse fuse, velho! Cadê nosso fuse? É o que tá com a pior arma que existe. Mas doente mental tá aí na frente, hein, velho? Melhor não. Passa pela ponte. Agora que eu peguei a mochila. Aqui, ó. Pode aqui também, velho. Cadê?
Tá na portinha ali, ó. Tem squad aqui embaixo, tem um squad embaixo. Ali, mano, o cara aqui, velho, ó. Tá a Valk aqui no aberto, mano. Tem aqui comigo, Cadê aí? Tô voltando, mas tem uma Valk ali no aberto. Ah, meu Deus. Deitei! A Valk? Não, Fius. Minha net caiu. Como assim? Porra! Deitei, mano. Cadê o cara que eu deitei, velho? Calma. Minha net... Tá aqui, ó. Eles vão ter que sair. E a Valk? Tá nas costas, olha as costas. Ah, tá aqui. Tá no mesmo lugar, Valk. Deitei o Fios! Lá dentro da casa. Ele vai morrer lá. Tem um copo em casa. A Valk tá vindo. Só tem um... É o Kausk. Acabou minha bala. Vamos que tá aí, ó. Não. Vem aqui, galera. Joguei pra caralho agora, viu, mano? Essa foi boa. Dessa vez eu consegui matar um. Nessas horas o Ronin não tá na live, não. Big kill. Que isso, mano? Big kill aí, faz mal aí. Roubou só aquela minha lá do pet mesmo.